Pessoal, mais um canto para nossa coleção. Deixar nossa marca aqui, ó. Onde eu vou colocar? Vou colocar aqui. Entendeu, Marta? Tá. Um destino a dois. Não deixe de deixar seu like. Olha que dia lindo. Tá muito bonito. Os cavalinhos. E hoje é terça-feira de carnaval. Olha a paz. Olha, nem parece, né? Galera, já guardamos tudo que estava dentro da barraca. A barraca agora tá vazia. Eu vou entrar lá para mostrar para vocês. Já varri. Vou entrar lá. Limpamos, né, a barraca. E agora eu vou entrar lá para mostrar para vocês. Pronto, galera, já esvaziamos a barraca, tá vendo? Ela não tem mais nada aqui dentro. A gente já colocou tudo dentro do carro. Pronto, galera, olha só. O carro já tá cheio. A barraca vai no banco de trás. Olha só a quantidade de poeira de terra que tem nesse carro. Mas a gente adora isso. Agora ela chega em casa, toma um banhão e fica pronta para a próxima. Agora o Naldo vai colocar um tapete que a gente usa aqui no campo. A gente sempre coloca por cima para deixar tudo bem protegido. E é isso. Pronto, galera, tudo dentro do carro, nosso equipamento todo desmontado e agora é a hora de pegar a estrada. Antes a gente vai passar lá naquela loja de queijos, a Pioneira, que a gente mostrou para vocês, para a gente comprar algumas coisas para a gente levar para a família e a gente também vai comprar uma carne de lata para a gente fazer na nossa casa. Para quem não sabe, essa carne, né, é carne de porco, geralmente carne de pernil, que eles armazenam na banha do porco dentro da lata. Isso daqui é uma comida muito típica aqui dessa região. E o dia que a gente for abrir a nossa e for cozinhar lá na nossa casa, a gente vai gravar para vocês, tá bom? E é isso, pessoal. Agora chega de papo e bora pegar a estrada.
Galera, depois é só abrir a lata, retirar a carne de dentro dela, aquecer numa frigideira com a mesma gordura que ela vem armazenada, né? Ela vem armazenada na banha do porco. Gente, essa carne é deliciosa! Esperamos muito que vocês tenham gostado dessa série de vídeos de Gonçalves. A gente espera vocês no próximo destino!